churro entra, o churro sai. Avisa a mamãe, oi, avisa o papai. Aí vou o carro do churro, o churro entra, o churro sai. Vai, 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 o churro entra, o churro sai. Então, vai, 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 o churro entra, o churro sai. Vai, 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 o churro entra, o churro sai. Então, vai, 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 o churro entra, o churro sai. Você quer com mais leite condensado, meu irmão? Sabor de brigadeiro e de leite condensado. Se você tá preso em casa, esse então já pula o muro. Chegou na sua porta, chegou o carro do churros. Só um real, chegou o carro do churros. Avisa a mamãe, avisa o papai. Chegou o carro do churros, churros entra, churros sai. Avisa a mamãe, foi. Avisa o papai. Chegou o carro do churros, churros entra, churros sai. Vai, vai, o churros entra, o churros sai. Então, vai, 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 o churros entra, o churros sai. Vai, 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 o churros entra, o churros sai. Então, vai, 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 o churros entra, o churros sai. Você quer com mais leite condensado? Você quer com mais leite condensado?